Que moral é essa, hein, mulher? Tá vindo reforço aí, manda te dizer o Senhor. Tu tá com moral, hein? E você tá tão focada, você tá tão determinada que você nem percebeu que tem muita gente te olhando e falando de você. Olha aqui no meu olho. Você tá bem. Teu nome tá em alta. Você tá com moral. E é por causa de duas coisas. Oh, glória. É por causa de duas coisas. E a última, você nem imagina o que é. Que muita coisa boa vai começar a acontecer na tua vida. Se eu fosse você, eu salvava esse vídeo agora. Eu salvava esse vídeo porque o testemunho teu no final do mês de março vai ser tão grande e esse vídeo vai ser apresentado como prova que Deus já havia falado contigo. Porque a Bíblia diz, livro do profeta Amós, profeta menor, certamente Deus não fará nada sem antes revelar os profetas. Você está bem, você está bem. E um dos motivos, escuta, fica aqui comigo, eu vou te explicar tudo aqui agora, vamos com paciência. Às vezes eu quero ir rápido, porque eu fico com medo da ovelha sair do vídeo e ela perder a bênção, porque a Bíblia diz em Provérbios 3 que aquele que despreza ou aquele que tem dúvida, esse perecerá, e eu não quero isso para a tua vida. Então fica aqui comigo, vamos fazer o seguinte, antes de eu começar essa revelação, coloca o seu nome e o teu pedido de oração aqui agora, faça isso agora, porque eu vou acabar essa revelação 10, 15 segundos antes só para eu orar por você, amém? Coloca o seu nome, teu pedido de oração, no maisinho embaixo me segue, e nas plataformas que você me assiste, você pode me abençoar o meu ministério através de um presente, um mimo, uma estrela, amém? O Senhor, Ele é contigo, e duas coisas fizeram que o céu olhasse com você com um olhar de honra, com um olhar de, eu vou abençoar minha filha. Primeiro, a tua determinação e o teu foco. Você é uma mulher focada, e aconteça o que acontecer, o mundo pode estar desabando que você está determinada naquilo que o teu coração focou, no teu propósito. E as pessoas ao teu redor às vezes te chamam de louca, te chamam de chapada, mas o importante não é o que eles pensam de você, e sim o que Deus determinou sobre você. E junto com a tua persistência, a tua fé. Você é uma mulher de muita fé, e Deus está dizendo que Ele está mandando reforço do céu para a tua vida. Reforço financeiro, reforço espiritual, reforço emocional. O Senhor honrará a tua fé, viu? Você está com muita moral no céu. Você está muito bem falada no céu. Na terra eles estão tentando te denegrir, te queimar, mas no céu você está sendo muito aplaudido. Porque um coração cheio de fé alegra o nosso Deus. E a Bíblia diz que a alegria do Senhor é a nossa força. É por isso que dia após dia você está ficando mais forte. Porque Deus olhou para você e se alegrou, amém? Pai, eu oro pela vida dessa ovelha, te pedindo, Senhor, confirma essa revelação com bênção. Derruba a muralha, quebra por terra o embaraço, repreende o espírito maligno e decreta, confirma, Senhor, o milagre dessa ovelha em nome de Jesus, amém.